Rapaziada, beleza? Misericórdia! Foi mal, galera. Desculpa começar desse jeito aqui hoje, mano. Meu Deus, minha cueca, minha... Galera, beleza? Sou o Fernando Gonçalves. Sejam muito bem-vindos a um dos vídeos bem animados que eu tô... Que eu queria gravar, tá ligado? Que é de último dia de aula. Finalmente, mano. Rapaziada, é o seguinte. Sejam muito bem-vindos a mais um videozão. Hoje vai ser meu último dia de aula na escola. Vocês estão ligados que esse ano de 2021 eu quase não fui pra escola, mano, porque eu tava estudando na aula online, tá ligado? E aí, é o seguinte, mano. Eita, pô. É o seguinte, rapaziada. Mano, eu tava estudando na aula online, só que aí, mano, como, tipo, eu tenho uns amigos lá na aula presencial e tal, tem uns colegas. Mano, o pessoal, a gente sempre inclui todo mundo, tá ligado? Quem estuda na aula online, quem não estuda. Enfim, hoje vai ter um amigo secreto lá na escola. E vai ter um filmezinho lá. Hoje vai ser mais um dia de curtição. Não vai ter aula, mas vai ser o último dia de aula. Despedir da rapaziadinha, da galera. E eu tenho que me arrumar aqui correndo, porque, mano, minha escola é uma hora, rapaziada. E agora são 12h50. Hoje eu tive que levar... Hoje cada um tinha que levar um trem, tá ligado? E hoje eu tenho que levar uma pipoca, mano. Pipoca doce, porque eu fiquei com pipoca... Olha meu corte, ficou bonito. Tá lá atrás. Eu tive que... Porra, misericórdia. Eu fiquei com pipoca doce pra poder levar pra escola. Tem uns que vai levar refrigerante, outros pipoca, não sei o quê. Mas enfim, hoje cedo eu já fui lá na barbearia, mano. É que eu sempre posto no Instagram, que eu tô sempre divulgando pra fazer esse cortezão top aqui, pra ficar do jeito, o cabelinho. Já ajeitei o cabelo também. Não foi tão ajeitado, né? Porque minha coragem hoje, a correria tá muito grande. Mas eu vou colocar um takezinho pra vocês do horário que eu fui na barbearia. E, mano, lança aí, editor, pra nós. Não, vocês iriam, né? Mano, você tá doido, viado, porque eu tava demais. Mano, eu tava feio. Gente do céu, misericórdia. Não, juro, eu tava feio, menino. Eu sou feio normal, mas com cabelo grande eu sou pior ainda, misericórdia. Aí, mano, fui lá dar um tratão. Mas ontem, rapaziada, é a questão. Lá vai ter esse amigo secreto, amigo doce. E, mano, eu tirei uma pessoa que ela não gosta de doce, tá ligado? Na verdade, ela gosta de doce zero açúcar. Mano, difícil pra caramba. Eu tenho sorte, juro, eu tenho sorte. Eu ia comprar uma caixa de bombom, mano, pro meu amigo doce, mas meu amigo doce não come doce, meu Deus do céu. Enfim, ontem eu fui na Cacau Show, mano. Aqui na minha cidade, porque foi a única loja que eu encontrei, também não é propaganda nem nada, mas enfim. Lá tem doce muito legal, mas muito caro também, misericórdia, Jesus, muito caro. E eu vou colocar pra você a takezinha que eu fui lá, fui escolher o doce, saí daqui, fui lá escolher, e ainda saí com trem caro, e hoje eu vou ter que fazer outra coisa que deu ruim, mano. Enfim, edito o lance aí pro pessoal. Obrigada. Eu tô indo lá comprar o presente, mano, meu amigo doce. Meu amigo doce é uma menina, uma colega minha. E aí, eu tenho que comprar um trem que é light. Mas é isso, é bom que vai ser a experiência, porque eu nem eu sei se existe chocolate light. Vou ter que procurar na rua. E é isso, agora eu volto com vocês, bora lá. Galera, acabei de chegar aqui na Cacau Show, mano. O único lugar que eu encontrei aqui, tipo assim, que a moça poderia me ajudar. Rapaz, só trincar, misericórdia. Nossa, você tá doido. Acho que eu vou no mercadinho lá na esquina de casa mesmo. Mano, tem panetone aqui, ó. Misericórdia, já não vai ser. Mano,
acabei de chegar. Eu tenho duas coisas pra falar pra vocês. Uma, Deus me livre. Misericórdia, você tá encado demais, véi. Nossa, você tá doido, misericórdia. Mano, juro, justo no final do ano, o tempo que eu nem tenho dinheiro pra gastar, eu tô querendo gastar, véi. Não, e segunda coisa, como eu falei pra vocês aí no vídeo, esse amigo, o amigo doce vai ser hoje, tá ligado? Vai ser amanhã, no caso pra mim, só que pra vocês tá sendo hoje, nesse vídeo agora. Mano, o que aconteceu? Minha professora foi lá no mesmo lugar que eu tava, lá na Cacau Show, do nada, assim. Eu falei, oi, professora, a senhora tá boa? Não, vim comprar um presente pro meu amigo doce e tal. E ela não gosta de chocolate, não sei o quê. Aí depois que eu fui descobrir... Era a professora, mano. O meu amigo doce, velho do céu. Eu comprei uma barra, uma barrinha assim, bem a média, tá ligado? Meio grande, de chocolate, sem zero açúcar, e ficou caro, velho. Então é Deus, é mais. Moça, não quero nem lembrar, porque senão eu não vou nem dormir hoje, misericórdia. Voltando aqui ao assunto aqui. É vida de adulto, né? Tá ligado? Mano. Aí comprei a barra grande, tá ligado? De chocolate. É um gosto lá muito. Nossa, deu até vontade de comer, mas eu não quis comprar, não. Porque vai ter que economizar, tá ligado? Sério, véi. Eu não vou cansar de falar que esse trem é caro, não, mas vai compensar. Mas enfim. Aí eu comprei três bombonzinhos, tá ligado? Três coisinhas. Nossa, mó bom, a cara mó boa. E eles são zero açúcar. Espero que ela goste. Tipo, é simples, tá ligado? Até porque o pai tá na condição probe, né, mano? Não, juro, velho, eu vou ficar até amanhã falando que esse trem foi caro, mas, tipo assim, velho, espero que ela goste e tal. Tenho certeza que é muito bom, nunca comi esse negócio de chocolate light, ainda mais de onde é caro. Mas, enfim, vou voltar pro vídeo aí, espero pra caramba que vocês gostem. E, talvez eu grave, mostrando a reação dela ganhando, né? Tomara que eu não tenha gastado esse tanto de dinheiro, porque pra mim foi muito caro. Não vou nem falar o valor, porque senão vocês vão surpreender. Do tamanho dos trem, né? É pequeno, mas o trem é caro que só o Jan. Se eu ganhar uma caixa de bombom, eu vou ficar puto. Se eu ganhar uma caixa de bombom, eu vou ficar peidado. Não, tô brincando. Que for do de coração, vai ser de coração, mano. Vamos voltar pro vídeo, rapaziada. Espero pra caramba que vocês curtam. Deixa muito like aí. E let's go. Vamos voltar pro vídeo, mano. Não, mas sério, rapaziada. Mano, acabou que ontem eu comprei uma barra e alguns docinhos pra poder colocar no meu amigo doce. Só que eu não gostei, mano. Eu achei muito desanimado, tá ligado? E aí eu falei, mano, hoje eu vou voltar lá rapidão e vou trocar. Vou tentar ver com a moça pra poder trocar e vou comprar um bem grandão que eu vou usar muito bonito. Que é mais caro, muito caro, muito caro. Deus me livre. Mas é o jeito, mano, pra poder ficar um presente legal, tá ligado? Eu sou mão de vaca mesmo, mas é porque, tipo, né, mano, dinheiro não cai do céu, né? Eu também não tenho serviço. Alguém me contrata. E rapaziada, eu vou arrumar aqui rapidinho, tenho que vestir minha roupa, eu quero ficar bonitones pra poder ir pra lá. Então, let's go, bebê. Vamos lá se arrumar pro último dia de aula. Rapaziada, eu decidi mostrar no espelho, mano. Eu vou fazer a transformação aqui, porque, tipo, não vai dar tempo de eu gravar o bichinho, tá ligado? Então, em 3, 2, 1, let's go. Chama, bebê. Rapaz, hoje eu tô gato, mano. Não, tipo, não é por nada, não. Mas eu não sei se o povo vai deixar eu entrar na escola com esse trem rasgado de jeito. Não, mano. Juro. Eu não sei, velho, se ficou bonito. Tem uma preta aqui que eu tô indeciso entre ela. Mas enfim, eu vou decidir aqui. O que vocês acharam, meninas? Não, mas ficou bonitinho, né, véi? Vocês gostaram? Coloca nos comentários aí. Vocês gostaram, eu acho que eu vou trocar. Eu vou escolher aqui qual que vai ser e aí eu já volto com vocês. Não, tô pensando com essa aqui, mano. Muito bonita, véi. O que vocês acham? Acho que eu vou com ela mesmo. Ficou muito bonita. Oi, meninas! O que vocês acharam do meu lookinho? Mano, gostei. Eu vou almoçar agora, mano, porque ainda não almocei, mano.
rapaziada, acabei de chegar, mano. Eu tô colocando o celular na vazia aqui mesmo. Hoje eu demorei, eu mandei aqui no grupo aqui da escola pros meus amigos que não ia dar pra mim vir. Não ia dar pra mim vir hoje não, só pra ver o que eles vão falar quando eu chegar lá. Eu enrolo, viu? Boa tarde, tia. Tudo bom? Graças a Deus. Obrigado, viu? Vou fazer o seguinte, eu vou ver bem aqui no grupo da sala. Ei, fala pra ninguém que não falou, não. Vou ver aqui no grupo da sala o que foi que o povo falou. Deixa eu te contar, mano. Ontem eu fui comprar um presente, né? Aí eu fui lá na casa do topo. Eu vou passar lá porque é só lá que tem esse negócio de chocolate. Obrigado. Só que aí, meu amigo doce não gosta de chocolate. E como se eu jogasse ele. Aí quando eu cheguei lá, a professora, aquela jornalista, falei... Ah, tô ligado, caralho. Aí eu bestão, eu falei bem assim, professora, eu tô aqui... E professora, tudo bom? Tô aqui procurando um presente do meu amigo doce, só que ele é difícil. Ainda falei, ele é difícil porque ele não come doce e só gosta de doce e açúcar. Aí ela falou assim, engraçado que eu também só gosto de doce e açúcar. Mano, eu não sabia que, tipo, ela tava organizando, mas ela tava participando, né? E adivinha? Adivinha? Não adivinha. Ela sabia. Não, eu não sei se ela ficou sabendo, mas ela ficou tipo olhando assim, só que irá comprar mesmo pra mim. E ela sabia. Não, mas também depois de eu ter falado isso. Eu não tenho como, acho que ela é a única que não gosta de chocolate, entendeu? É porque. Ô professor, é porque, tipo, como os pais não vão pra escola, eu não acostumei com o nome do professor ainda, tem gente que eu confundo não. Aí eu achei que era uma menina aqui da sala. Eu falei, não, o nome deve ser da uma menina aqui da sala. Porque tem umas meninas que eu não aprendi o nome ainda, aí eu fico meio confuso. Aí na hora que eu cheguei, aí quando eu cheguei lá em casa, eu falei, mano, será que é a professora? Porque o nome dela é Janusa, né? Né? Então. E ela mesmo, doido. Acho que ela escondeu, né? Não, ela sabe que é ela. Rapaziada, mano, cheguei aqui, o pessoal tá aqui, ó. Já a galera decidiu não vir de roupa, tá ligado? E, mano, essa história aconteceu real, velho. Eu fui lá comprar o trem. Primeiro, mano, quase quando... Eu nunca vou na Cacau Show, na moral. Porque eu sempre compro um lugar mais barato, né? Aí eu tô até meio na pede aqui. Eu comprei esse trem muito caro, Deus me livre. O professor tá ali, mas enfim. Aí cheguei lá, a professora tava lá, mano. E pior que é ela, velho. Tipo, ela que é minha amigo doce, tá ligado? E, mano... Juro, eu saí de lá e fiquei rindo pra caramba com meu pai, porque meu pai tava mais eu. Eu falei, vixe, viado, a professora agora vai ficar sabendo. Bom, rapaziada, aí como eu falei pra vocês, mano, cada um ia trazer uma coisa, tá ligado? Eu trouxe a pipoca doce que eu até gravei pra vocês, tá ali a vasinha em cima. Eu vou mostrar daqui pra vocês verem como é que tá. Rapaziada, tá ali, o professor tá colocando os treinos ali. Esse é o professor, os meninos estão ali na porta, tô conversando. Celular. Mano, e meu erro foi que o seguinte, eu quase não venho pra escola. E aí, tem um grupo da escola, só que esse dia eu tava numa correria tão grande que tem a loja, inclusive se você não segue a loja, segue lá. Tá o primeiro link da descrição, arroba loja Fernando Gonçalves. E aí eu tava meio perdido, tá ligado? Eu não sabia quem tinha organizado esse amigo doce, o pessoal só me chamou. Falou assim, ei, Fernando, não sei o que, vai participar do voo. E aí, a professora sabe que é ela, véio. Mas tomara que ela goste, mano. Mas pelo menos a sacola agora é grande, né? É isso, mano. Vou gravando pra vocês. Até lá. Hoje o dia todo, se ficar muito grande, eu gravo outro vídeo pra vocês, que é a parte 2. Dá oi pro meu vlog aí. Eu vou contar pra ela, rapaziada, quem foi que aconteceu, mano. Trem, mano. Vamos começar. Eu vou gravando pra vocês. É bom que deixa registrado, porque a rapaziada depois pode assistir também. Deixa muito like, se inscreve no canal, beleza? E ativa o sininho de notificação pra você não perder nenhum vídeo, não. E é isso, mano. Bora lá. Ele tem o espírito de Jó. De jogos? É. Jovem? De o quê? Jovem? Jovem? Jó. Ah, jovem. Jó. Só tem que conhecer Bíblia, né, velho? Meu pai é Jó. Ele é essa pessoa. Eu acho que chegar assim e falar assim. Seu pai morreu. A reação dele vai ser assim. Fala, Matheus! Ei, professor, rapaz! Ei!
sério, mano. Me deu muito trabalho ontem. Não, não consegue ficar lá a hora. É eu. Ficar, não, não consegue ficar a hora nenhuma calado na sala de aula. Não, então não é eu não, que nem na sala eu venho. Ah, quem é? Nem pra escola eu venho. Eduardo, se parar um minuto, pode ser que a bateria acabou. Eduardinho delas. É, no primeiro dia, eu pensei que ele era um cara, sabe, bem chato. É eu. Não. Aí, eu percebi que o cara tinha... Eu não sei muito bem falar, só que... Tipo, eu não sei falar, velho. Né? Só que cara, tem o mesmo nome que o meu. Criatividade. Aê! Agora eu, Eduardinho. Eduardinho! Tu me tirou, mano. Quem me tirou? É, eu conheci só pelo. Ah, é verdade. Quem me tirou, né? Ah, é. E o nome? É duas letras. Duas? Duas letras? Isso vai em duas letras? JP, mas ele não veio. Ah, eu acho que duas letras. Ele mandou um material químico pra fazer. É. Eu achei que era duas palavras. Ah, ele não veio, já não veio. Outra pessoa agora. Escolhe a pessoa aí. Eu vou agora. Vai, Slane. O JP tiver me tirado, velho. Vai, Slane. Meu amigo doce é o professor mais criativo daqui. Ah! Lá foi rápido, foi direto ao ponto. Não, foi direto ao ponto. Sem graça, uma dica só. Precisou nem raciocinar. Não, a professora não tirou. É a professora, gente, não sei de onde. Vai, tia. Então, meu amigo doce. Amigo. Mike and Frank. Esse eu falar que não vem pra escola é eu, né? Deixa eu ver. Acho que a primeira vez que eu vi, ele vai saber na hora que eu falar. Na hora que eu falei, que sorriso lindo. Quem é, meu Deus? Fernando. É o Fernando. Não, Sérgio. Meu amigo doce. Ei, silêncio aí. Gente, silêncio. Meu amigo doce. Ó, eu no começo achava que não era gente boa. Todo mundo não tinha muito contato, né? Meio, parecia meio bravo. É mulher, né? Parecia meio brava, assim, no começo. Aí eu mandava umas mensagens e tal. Aí essa é a pergunta do cara. Não, engraçado que eu não sabia que era a senhora, porque eu tenho professora que eu não, ainda não aprendi todo o nome, sabe? Só que eu não tenho comida. É, só pra ter coisa boa. Show. Ah, tu ainda vai abrir? Eu tô abrindo. Então, continuando aqui, agora a gente vai assistir um filme, rapaziada. Eu ganhei o Papai Noel, viado. Cara, divide comigo, tá? Esse deve estar bom, ó, doido. Eu também acho. Vou subir na um pedaço. Mano, a gente vai continuar aqui. E eu vou deixando esse vídeo por aqui, rapaziada. Mano, esse vídeo é só do Amigo Doce, tá ligado? Eu vou terminar outro vídeo. Bagaço, menino. Vou terminar outro vídeo que vai sair amanhã. Misericórdia. Próximo vídeo aí, rapaziada, vai ser tipo a despedida, tá ligado? O que vai rolar aqui, então não perde, mano. Tô aqui com meu presentinho, vou abrir agorinha. Ou talvez lá em casa, não sei. Mas é isso, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Espero pra caramba que vocês tenham curtido. Ficou até grandezinho, né? Mostrei vindo e tal, mostrei como é que aconteceu. E, mano, achei engraçado porque a tia me tirou, viado. A tia me tirou, mano. Vai, Lely. Cadê? Ela saiu. Mas ela me tirou e eu tirei ela, mano. Fiquei feliz pra caramba. Rapaziada, no próximo vídeo eu vou mostrar quem foi que eu ganhei no meu presente, então não perde. Então é isso, valeu, falou. E ó, até amanhã, mano. Fui. Pera, tem que bater. Fui.